Olá pessoal, bem-vindos de volta, chamo-me Adelina e eu adoro fazer vídeos para vos ajudar a aprender o português de uma forma mais natural. Vou contar uma pequena história neste vídeo. Hoje está a chover. Está a chover. O céu está cinzento e tem nuvens. Está nublado. A Lia calça umas botas, galochas, e usa um casaco. E ela usa um guarda-chuva azul. A Lia gosta muito de ouvir a chuva na janela. E este é o fim desta história. Hoje está a chover ou está sol? Sim, hoje está a chover. E a Lia usa uma camisola ou usa um casaco? Exatamente, ela usa um casaco. E a Lia tem galochas ou tem sandálias? Exatamente, ela tem galochas. E ela usa um chapéu ou usa um guarda-chuva? Isso mesmo, ela usa um guarda-chuva. E de que cor é o guarda-chuva? É verde ou é azul? Exato, o guarda-chuva da Lia é azul. E a Lia gosta de ouvir a chuva na janela? Ou gosta de ouvir a chuva na cama? Exatamente, ela gosta de ouvir a chuva na janela. Não se esqueçam de deixar um comentário, um like e eu vejo-vos no próximo vídeo. Até já!